Fala galera, canal Parente Pau, sim galera, posso se inscreve no canal do Zangado também, que tá aqui na descrição, no Parente Pau e no meu canal, beleza? Ali é meu cachorro, meu cachorro, você perdeu o cachorro. O que, que você tá fazendo aqui hoje? Não, vai comprar pipa. Todas as pipas da loja. Pipa. Ah, todas as pipas. Ali, quer ver, ó. Quer que eu filme aqui do baixo? Daí. Não, não pode filmar, não. Filmar. É a casa do cara. Aí, deixa eu chamar, Ele já tá ali já, tio. Ele já tá ali, lá. O que quer ver fazer aqui? Ó, nós estamos aqui hoje pra comprar pipa. O Gigante vai comprar tudo pipa pra nós erguer. Trouxinha, Gigante? Eu não vou comprar nada. O Luquinho vai comprar pra nós, galera. Não vai comprar que jeito? É lógico que eu vou comprar. Cadê? Ah, então você tá... O que é isso aí? Deixa eu ver. Dá um pedaço aí, ó. Dinheiro. Não, dá aqui. Você deixou a carteira comigo? Não, deixou a carteira. Você deixou a carteira comigo? Não, mas é meu dinheiro, Luquinho, ó. Dá aqui. Deixou a carteira comigo? O que, que você vai comprar, Gigante? Uma pipa? Não, eu vou comprar pipa. Bola aqui, ó. É, não, não tem bola. Pipa, né? Então vai, escolhe. Vai, escolhe o seu dedo. Escolhe o seu, a gente vai comprar, ué. Mas você tem linha? Eu não tenho, não. Compra desse aqui pra nós, Luquinha. Eu tenho um pote desse lá em casa. Tem um pote desse. Ah, então compra pra mim, Luquinha, não, que eu não tenho. Olha aí o preço, você tem dinheiro? Compra pra você. Eu tenho minha carteira. Não, aqui tem que comprar do mais barato aqui, ó. Ah, Luquinho. É, um real, ele tem que ser de um real. Mas ela não vai mandar busca. Não vai mandar mesmo. Busca. Você tem que mandar busca. Olha que eu cortar os caras. Ah, se cortar. Ah, você não gosta, velho. Tirar ela é o seu, velho. Aqui, ó, essa aqui já tá até enrolada, ó. Então vai essa aqui mesmo. É, ué. Ou essa aqui? Não, essa aqui é mais barata, Gigante, ué. Então essa aqui é mais barata. Né? Essa aqui é mais barata. Essa aqui é aqui, ó. É... Como 30, que é mais barata? 350 reais esse aqui, Gigante. Ui, essa aqui é 970. 970. Ai, 970. O moço tá esperando ali, Luquinha. Então escolhe. Escolhe essa aqui, ó. Ué, então escolhe. Qual? Essa aqui. Vai, pega as três, então. Essas três aqui. Ué, dá as três aqui pra mim. Essas três aqui. Mas quem vai acertar pipa que seja, Gigante? É sete, né? Eu tava vendo mais alguém aqui. Nossa! Eu? É eu, Luquinha, Gigante. Vai, escolhe a pipa agora. E o Bob Esponja? Pipa, então, pastor. Tem que pegar a pipa todo mundo. Eu escolho a pipa? Escolhe. Vai, cada um escolhe uma. Escolhe. Eu tenho uma dessa aqui em vez, cara. Eu acho que eu escolhi uma do Batman. Você é Homem-Aranha. Tem do Batman? Aqui é do Hulk mesmo. Pega com rabiola já, Gigante. Olha o do Hulk mesmo. Com rabiola lá, ó. Tudo pronto já? Olha, é, ué, você não sabe fazer rabiola? Eu tenho um desse, né, cara? Tá, tem que comprar uma rabiola também, né? Porque quando tem um ventão. Então vai, qual você quer, Gigante? Então tem que tirar as da frente aí, né? Do Popeye, Gigante. Não, Popeye. Você nunca assistiu o Popeye? Aqui não, filho. Quem que é Popeye, então? Eu como espinafre, rapaz, sabe? É o marido. Vai, agora você, Sérgio. Tem eu também? Tem. É só uma só? Não, eu vou comprar uma pro meu namorado, já escolhi. Então. Ai. Comprei, vou comprar uma pra mim também. Tchau, uma pra tchau, mim? Tchau. Ó, tchau, você tem que pagar, ué. Essa aqui é a água, ué. E a minha, pega a minha aqui, Gigante, ó. A minha é essa azul. E a minha é essa laranja. A minha é preta. E pra meu namorado? Vou pegar uma pro meu namorado, porque não tem mais. Pra mim, sabe? Não tem não, a cruz. Pega a cruz. Pega então vai, então pega. Pode pegar duas pra mim? Não, olha, pega aí. Você não falou que ia comprar tudo lá que você vê na loja? Tudo? Tudo. Amarela é minha. É. Tudo. Não, o teu dinheiro dá, ué? Essa aqui é amarela. A minha amarela é tua. A minha é azul, da minha namorada é a rosa. O que mais? Não, você já tá vivo, não. O que mais você vai comprar, gente? Vai pegar mais? Ué, não sei. Eu tenho uma latinha. Quantas linhas tem? Ô, tô falando aqui, ó. Você não comprar uma dessa aqui pra mim, Luquinha. Não, uma dessa aí pra você não, ué. Luquinha, tem que... Três linhas vai dar? Não, aqui. Deixa eu ficar assim. Você quer passar na casa buscar minha linha? Depois nós passa lá, então. Eu também tenho um tanto de linha ali em casa. Ué, demorou então. Então vai ser mais uma dessa aqui então. Ah, então é minha, não, né? Não, essa daí é minha. Não, pode pegar, eu tenho a minha. Beleza então, mais um. Pega uma dessa aqui, por favor. Mas você vai passar na casa mesmo, buscar? É. Aí. Só isso? Ué, agora o Gigante paga tudo. Agora você paga? Então pega. Pega um desses. Dois, né? Não sei. Pega dois aí pra mim.
Você vai assustar os outros que jeito, gigante? Organeio. Então vai, agora paga? Agora paga. Dá minha... Ele tem que contar quantas pipas tem. Ó, eu sou bom de conta, hein? Uma, duas, três, quatro, cinco, dez. O preço é diferente, gato. Tem sim. Ó, ó, deixa eu medir. Aqui, papai, eu peguei aqui atrás. R$2,90, R$2,90, R$4,80. Mais R$2,90. R$5,80, filho? Ah, é, R$5,80. As do papai aqui mesmo. É mesmo, R$5,80. R$12,30 pro papai. Mas essa aqui que eu peguei aqui? Dois. Quatro. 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 Mais, não sei, a minha é R$2,090. A minha é R$2,090, essa aqui, ó, é amarela. Aí, não sou bom fazer conta assim, não. 8,40. Não. 8,60. Não. 70. 80. 8,70. Aí, vai. Falei? Eu falei, filho. Pronto. Amigo. Então vai. Agora ajuda o homem a somar lá. Ajuda o homem. Aqui tem 7,90. Não. 8,70. Aqui eu sei somar, ó. 7,950. 10,50. 9, filho. Você tá ruim, hein? Nossa, Deus, velho. 10, você sabe fazer conta? Sei, mas eu tô brincando, ó. Isso aqui é 9,70, mas isso... Quanto dá? Agora você paga, gigante, aí? Aí, esse dá o dinheiro. Ué. Dá o dinheiro. O gigante sabe fazer quanto, não? Ô, gigante, pega outra. Tem moeda? Não, tem moeda, não. Ah, então vai onde? Nossa, burro. Não, aí, essa aí é mais fácil, ó. Aí, ó, ele corta só R$1. Ó. R$1? Então pega mais um desse aqui pra você também. Não. Vamos morrer, não. Então vai, então vai. Pega mais um desse aqui. Pega mais um desse aqui pra morrer. Duas? Um só pra morrer. Morrer quem, gente? Morrer. Quem vai morrer? Ele tá assassinando. Galera, ele tá matando alguém. Agora você leva tudo, gigante. Deixa eu pôr na sacola pra você. Preciso não. Aqui, ó. Preciso não. Não, é. Vai pôr na sacola, não? Não. Então vamos, então. Obrigado, viu? Olha lá, velho. Aqui, galera, ó. Nesse mesmo vídeo, nós vamos fazer outro vídeo antes de nesse jogo. Não, é outro vídeo? Aqui, sabe o que nós podíamos fazer, Pablo? Sem ser no carro, tipo, eu e o Pablo andava um do outro lado, assim, nós tivemos aumentado, então, tá. Nossa, é mesmo, hein? Da hora, hein? Galera, ó. Olha o tanto de coisa aí, ó. Não, quem gosta de pipa, vai lá no meu canal que eu fiz um punhado de vídeo de pipa. Você lembra, né, gigante? Deu uma pipa lá, né? Minha sorte é que eu moro do lado do velho pipa, né? Eu moro perto sorte, do sorte. Então, cadê tuas pipas, então? Tá ali, ó. Ué, vamos mostrar a coleção de cada um, então. No próximo vídeo, galera, vai ser tipo assim, ó. Eu e o Pablo vai sair na rua. E nós vai tacar a bolinha de papel. Nós vai tacar a bolinha de papel. Nós vai tacar isso aqui pra... Vai, tem que guardar no porta-mala aí agora. Quem que vai abrir daí agora? Tem que guardar no porta-mala aí. Aí, ó. Ei! Minhas... Meu som é brabo, hein? Não vai caber não, hein? Pô, esse som é da hora, hein, Luquinha? Som é brabo, hein? Tá pra mim? Não, não. Vai. Aqui, a minha tá aqui, ó. Vai, coloca aí. A cabe minha tudo aí. O pai é uma da caveira, hein? A minha é as duas últimas aqui, hein, pai? Põe aí junto. Pronto, tchau pra vocês. Ó, não vai caber não, hein? Isso aí, gigante. Toma. É só os outros? Vai, põe a minha também, vai pôr a minha também. Aqui não vai, aqui não vai ter que entrar de lá, mano. Pega minhas coisas, Luz. Não. Vai, entra aqui, gigante. Entra aqui. Entra aqui, a outra porta não abre. Agora vai erguer a pipa agora. E se chover? Se chover, a pipa rasga. Pabinho, tem aqui dentro, fantasminha. Sabe o que eu vou fazer um vídeo? Ih, olha aqui. Galera, o Pabinho vai se perder, olha aqui. Ó, qual que é o meu celular aí? Meu é o que tem o Messi, deixa eu ver o teu. Olha aqui, galera, que tem aqui. Pabinho, a hora que você pegar, você vê, tá? Porque o meu tem o Messi, ó. Tudo igual, ó. Ó, eu vou fazer um vídeo lá no meu canal colocando uma câmera na pipa, velho. Vou erguer a pipa. Ó, meu, ixi, que da hora. Mas tem que ser uma pipona, né, gente? Vai ser grande, vai ser maior que o gigante, ixi, a pipa. Maria. Aqui, já, eu vou usar um aqui pra soltar os outros aqui. Vou jogar um. Mas, ó, aqui. Olha aqui, calma aí. Melhor fazer depois, né, faz aqui dentro do carro agora zoando e depois fora do carro, é mais da hora, não é? É.